Agora que eu quero ver. Botei o vidrinho com o chumaço de algodão na tua bolsa. Faz como eu te ensinei, que não vai perceber nunca. Não, Zoraide. Você quer morrer? Saíde vai saber que sua virgindade não tá lá. Se você não apresenta essa prova, você tá perdida. Eu não fujo mais da minha sorte. Não fujo. Relatório do patologista que você pediu. Eu não podia mesmo ter ido longe. Quê? Eu tenho escrúpulos demais. Edna, todas as grandes conquistas da ciência valem as vidas que elas sacrificam. Valem os sonhos que elas destroem, valem. Por que é que você está dizendo isso? Porque eu acredito nisso. A minha inteligência acredita nisso. E, no entanto, eu me comovo com a dor das pessoas e eu me sinto culpado pela dor das pessoas e eu travo. É essa minha formação humanista, religiosa, essa culpa cristã que eu não sabia que existia dentro de mim, mas existe. Por que é que você se sente culpado, Albier? Edna, todas as grandes conquistas da humanidade custaram dor e sofrimento. É a maldição bíblica do ganharás o pão com o suor do teu rosto. Veja as vacinas. As vacinas livraram o homem de uma porção de doenças que matavam a torto e a direito. Mas antes elas tinham que ser testadas em alguém. Droga! Ninguém mais precisa morrer de febre amarela, de lepra. Isso não valeu o sacrifício de alguns? Por que esse discurso? Albiere, você não está nada bem. Desde a morte do Diogo que você começou... Edna, venha cumprimentar a deusa. Ela está grávida. Oh, deusa! Alegria, menina! Parabéns! Obrigada, menina. Oh, parabéns! Deixa eu cumprimentar o doutor também. Vai, vai. Obrigada, doutor. Ela está grávida? E com um único embrião. É mesmo porque tinha de ser. Ah, olha. Esse aqui é o retrato do Edivaldo. A doutora escolheu um doador bem parecido com ele. Meu filho vai ter essa carinha aqui quando nascer, doutor.